Olá, se você é profissional do meio artístico aqui no Amazonas, fique atento. A Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa iniciou um mapeamento de representantes de diversos segmentos culturais para identificar o perfil, a situação dos artistas, produtores culturais, técnicos e demais profissionais criativos do estado diante das medidas de enfrentamento e combate ao novo coronavírus. A iniciativa é parte do plano que a SEC está adotando no período de isolamento social, a fim de apoiar a classe artística e diminuir os impactos na economia criativa do Estado. Para participar, os interessados devem responder a um formulário disponível no portal cultura.am.gov.br e preencher o cadastro com os dados socioeconômicos específicos, como o segmento em que faz parte, a frequência em que realiza as atividades e o tempo de atuação na área. E o Sesc Amazonas lança nesta sexta-feira, dia 3 de abril, a campanha Doe Vida, que busca receber doações de alimentos e distribuir para as 147 instituições atendidas pelo programa Mesa Brasil e que estão sendo afetadas com a pandemia. O lançamento vai ser às 7 da noite nas redes sociais do Sesc Amazonas com o show via live do grupo Atoada. Durante a live de lançamento, os internautas vão poder fazer doações em dinheiro que vão ser revertidas na compra de alimentos da Fazenda da Esperança, a entidade que é referência no tratamento de dependentes químicos aqui do estado. Além do público em atendimento, no cenário da pandemia do novo coronavírus, a instituição também está recebendo pessoas em situação de risco e vulnerabilidade social. Atualmente, o programa Mesa Brasil Sesc Amazonas atende mais de 50 mil pessoas que estão sendo afetadas de maneira emergencial, principalmente nas necessidades mais básicas de alimentação e higiene. Por isso, o projeto também busca parcerias e receber doações de supermercados, atacadistas, distribuidores e, claro, de qualquer pessoa que queira ajudar.